E aí, jovens, aqui quem vos fala sou o Joe, o Preceptor. Estamos de volta com mais um vídeo de Days Gone. Essa galerinha, mais um vídeo de dica de Days Gone. Nesse vídeo vou responder uma pergunta de como matar o quebrador, como derrotar o quebrador. Galerinha, um recado rapidinho aqui. Na descrição do vídeo eu vou deixar o link da minha loja na Magazine Luiza. Você clica no link e vai ser direcionado diretamente para a loja. Eu deixei alguns jogos em destaques. Você pode pesquisar aqui também o jogo que você quiser. E eu deixei selecionado os menores preços para vocês, galerinha. Lembrando que qualquer item que você comprar através desse link, você vai estar me ajudando muito, cara. Também na descrição vai estar o manual do game Days Gone. Para quem não sabe, esse é o jogo principal do canal. Então, se você quer um manual de Days Gone, galerinha, essa é a oportunidade para você comprar apenas R$ 10. E também na descrição vai estar a minha chave Pix para quem quiser fazer qualquer doação pro canal. Desde já agradeço muito e bora pro vídeo. Galerinha, eu tô no começo do jogo aqui, como vocês estão vendo, né? Tem pouca coisa liberada aqui de mapa pra mim. Mas pra quem acompanha o meu canal sabe que eu já zerei o jogo, já fiz mais de 137 vídeos da primeira jogatina e eu já estou mais ou menos uns 15 vídeos da segunda jogatina, né? Fora as dicas, né? E eu já passei, ou seja, eu já passei por tudo aqui no Days Gone. Então eu sei como matar o quebrador. Aliás, quem jogou sabe, né? Mas eu vou dar a dica aqui para você que está com essa dificuldade. Eu vou ir deixando algumas imagens, algumas gameplays minhas para ir ilustrando o que eu vou falar. Beleza. No começo, o primeiro quebrador que você enfrenta, você está com pouca arma. Eu lembro que na missão do quebrador, que é lá no avião, quando você encontra o avião, você mata um inimigo que ele tem uma metralhadora do caramba. Essa metralhadora você pode até usar ela para te ajudar a detonar o quebrador, né? Porque eu lembro que a gente tá meio fraco, tal, não tem aquela metralhadora ainda fodástica, né? Mas essa metralhadora que a gente pega desse inimigo lá, ela é uma Rambo, né? Se é que vocês me entendem, aquelas metralhadoronas fodásticas mesmo. É só que ela tem poucas munições, tal, apesar que lá no local do quebrador você consegue encontrar algumas munições, né? Mas assim, essa metralhadora, beleza, ela é ótima. Mas a questão, galerinha, é que não precisa daquela metralhadora super para você detonar o quebrador. Na primeira vez que eu joguei, eu sofri, galerinha. Eu sofri porque, né, era inexperiente e tal. Mas depois, quando você vai evoluindo, você vai vendo que você não precisa sofrer desse jeito. Igual na próxima vez que eu for enfrentar esse quebrador, vai ser uma mata. Com as armas que eu tenho aqui mesmo, ó. Tem poucas armas, né? Mas com essas armas é que eu consigo matar ele. Por quê? Porque você. O porquê, eu vou te falar agora. A estratégia para matar o quebrador. O primeiro quebrador é. Você tá fraco, né? Mas aquela região ali, aquele local onde está o quebrador, tem um monte de artifícios que vão te ajudar a detonar o quebrador. Como aquelas caixas. É inflamável, vermelha, barril de combustível, sei lá, aquele barril vermelho que explode também. Vão ter munições espalhadas pelo local, vão ter querosene para você fazer molotov, objetos e pedras para você desviar do bicho, para você subir, descer, desviar do bicho. Ou seja, você vai poder ficar correndo dele ali, ó, sem gastar muita energia e usar o ambiente. Usar os objetos que o jogo deixa para você detonar o quebrador. Ou seja, você consegue matar o quebrador com uma pistola. Só usando seus molotovs, usando os barris de combustível que você atira no barril na hora que o quebrador estiver passando perto, né? Sem falar um detalhe muito legal, que é quando o quebrador chega perto de você para te agarrar, você aperta R1. Que o Deacon pula, que é esse golpe aqui, ó. Aqui não dá, né? Ah, dá aqui, ó. Você aperta R1. Ó, o bicho vem ali, você aperta R1. Beleza. Aperta R1, corre pro lado seguinte, pronto. O bicho já vai estar lá. Você mira no cara, eu não posso mirar aqui, né? Você mira no cara, mete bala nele, ou usa o local, ou usa o ambiente, que vai ter várias maneiras para você explodir, igual você tá correndo, tal, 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 aí tem um barril de combustível que você espera o bicho vir, mira no barril, explode o barril, detonou o quebrador. Então, concluindo,
Você usa o ambiente, você usa as opções que o jogo te dá para detonar o quebrador. Não tenha medo. Então, o segredo é você ter calma, você se esquivar do bicho na hora que ele vir, você usar os objetos que o jogo te dá para poder usar contra o quebrador, você usar a metralhadora também que você pega. E é isso aí, galerinha. Vai ser mamão com açúcar, hein, galera. Mas o segredo é isso. O quebrador vem pro seu lado, você desvia dele, corre pro outro lado, localiza um botijão, um barril, igual esse barril aqui, ó, só que é vermelho. Passa perto dele, espera o quebrador chegar perto, mira no barril, explode barril, detonou o quebrador. Então, isso vai te ajudar muito pra caramba, galerinha. Então, tá, galerinha. Então, espero que eu tenha ajudado com essas dicas, né, galerinha? Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like, compartilhar o vídeo nas redes sociais, se você me ajuda muito. Se você não tiver no canal e não quiser perder nenhum vídeo de dicas, curiosidades e gameplay, já se inscreva, hein, galerinha. Muito obrigado por assistir o vídeo e até o próximo. Mas quanto tempo que a gente tá esperando aqui? Não sei. Tchau. Isso é ridículo.